regina celi letare alleluia qui aquem meruisti portare alleluia resurrexi Sicut ixit, Alleluia, pro nobis Deum. Alleluia. Gaudet letare Virgo Maria. Alleluia. qui per resurrectionem fili tui Domini nostri Iesu Christi munum letificare dignatus est. Per esta quesumus, ut per eius genitricem Virgine Mariam, perpetue capiamus cauria vite, per eum dem Christum Dominum nostrum. Filoteia. Introdução à Vida Devota por São Francisco de Sales. Tradução de Felipe Lesage. Editora Eclésia, canal Leconde. Para os ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, por favor, adquiram o um livro. E caso gostem do meu trabalho, por favor, venham auxiliá-lo. Centavos farão muita diferença e podem ser doados via Pix, Vaquinha Apoia-se. É possível também comprar livros que chegaram até mim pela lista de desejos da Amazon, como nos fez o Felipe, que nos comprou este belíssimo livro. Contribua você também para o crescimento e manutenção deste trabalho. O que, é que acontece? Outra forma de também ajudar é tornando-se um membro aqui do canal. E por favor, curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal, porque tudo isso também faz diferença em termos de engajamento. Obrigada pela presença. Eu peço para que, por favor, orem por mim e por todos nós. Que Deus vos abençoe, vos guie e vos guarde agora e sempre. Amém. Capítulo 11: Terceira meditação Dos bens que Deus faz por nós. Preparação: coloca-te na presença de Deus e pede a Ele que te inspire. Considerações. Considera todas as graças materiais e corpóreas que Deus te concedeu. Pensa no corpo, nos atributos físicos, na saúde e nas consolações que te são dadas. Considere-se tudo em comparação com tantas outras pessoas que são melhores do que ti e que, no entanto, não receberam esses dons. Uns têm a saúde do corpo inteiro ou de um membro limitada. Outros estão abandonados à mercê dos opróbrios, do desprezo e da desonra. Outros padecem a pobreza. E Deus não quis que tu fosses assim miserável. Considera os dons do espírito. Vê quanta gente burra e insensata há no mundo. E por que tu não és um destes? Deus te foi favorável. Quão grande é o número daqueles que foram alimentados rusticamente e numa extrema ignorância? E a providência divina te concedeu ser educada civilizadamente e de forma honrada. Considera as graças espirituais, ó Filoteia. És filha da igreja. Deus te transmitiu sua sabedoria desde a infância. Quantas vezes não recebeste seus sacramentos? Quantas inspirações, luzes interiores, admoestações para que te corrijas? Quantas vezes ele não te perdoou por tuas faltas? E não te protegeu de ocasiões de perdição. E nesses anos que se passaram, não te causou alegria e se avançar em busca do bem de tua alma? Vê por essa lista quanto Deus te foi bom e misericordioso! Afetos e resoluções. Admira a bondade de Deus. Oh, como Deus é bom para comigo! Como Ele é bom! E quão rico em misericórdia, Senhor, quão generoso e afável é seu coração! Ah, minha alma, proclamemos eternamente as graças que Ele nos concedeu, e contempla a tua ingratidão. Mas que sou eu, Senhor, para que vos recordeis de mim? Quão indigna sou! Ai de mim, eu. Eu pisoteei os vossos dons, desonrei vossas graças, convertendo-as em abusos e desprezos para com a vossa soberana bondade. Ao abismo de vossa graça eu opus o abismo da minha ingratidão. E excita tua alma ao sentimento de gratidão. Acorda, meu coração, deixa de ser infiel, ingrato e desleal para com esse grande benfeitor. Como é possível que a minha alma não se submeta inteiramente a Deus, que fez tantas maravilhas e graças em mim e por mim? Assim, filoteia, acostuma o teu corpo a renunciar a tais ou quais concupiscências, submete-o ao serviço de Deus, que tanto fez pelo bem desse mesmo corpo. Consagra a tua alma ao conhecimento e reconhecimento de Deus, por meio de exercícios necessários a esse fim. E emprega zelosamente os meios oferecidos pela igreja para a salvação da tua alma e para amar a Deus. Sim, eu praticarei a oração e frequentarei os sacramentos. Ouvirei a palavra de Deus, praticarei aquilo que me é inspirado e os conselhos que me são dados. Conclusão Agradece a Deus, pois graças a Ele conheces doravante qual é o teu dever. Conheces também as maravilhas que ele fez por ti. Oferece-lhe teu coração com todas as tuas resoluções. Roga a ele que te fortifique, para que possas praticá-las com constância e fidelidade, pelo mérito da morte de seu filho. E implora a intercessão da Virgem e dos santos. E então, fazer um Pai Nosso e uma Ave Maria. Faz o pequeno buquê espiritual.